Tudo bem com vocês? E aí, hoje é sexta-feira, dia, se eu não me engano, 14 de setembro. E agora eu vou iniciar para vocês o nosso vlog predileto. Qual é? Qual é? Qual é? Faxina! Faxina! E eu só acho que eu teria ajuda hoje. Vamos ver, tá? Aí eu coloco aqui para vocês depois. Então eu vou começar separando o que eu vou usar, porque eu vou limpar a primeira parte de cima. Belezinha? Simbora! Corredor dos quartos. Em dia de faxina eu faço assim, ó, trago tudo pra cá e deixo aqui. Aí eu trago tudo num balde. Nesse balde vai ser onde eu vou colocar a água pra lavar o pano de chão. E aí eu limpo tudo aqui em cima, só depois eu desço essas coisas. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Enquanto eu tô aqui na parte de cima da casa lavando os banheiros, tá de molho ali os dois. Olha o maridão, tá lá embaixo, deixa eu ver o que ele tá fazendo. Vai no outro banheiro, lá embaixo no lavabo, tá? Que aqui tá se molhado. Oh, yeah.
I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highway. Bom, agora o meu banheiro está ok. Agora eu vou para os gente, olha essa bagunça. Quarto da Juju. E aí, vocês encaram? Jesus amado, vamos lá. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and